bem com vocês? Tudo bem, gente? Hoje a gente vai gravar mais um vídeo, mas na verdade é o primeiro que tem visita hoje. Essa daí vai ser a segunda integrante do nosso canal, menina. Vai ser nós duas. E hoje, gente, vamos fazer slime, gente. Gente, eu não sei se vai virar slime. Vamos testar aqui, tá bom? Se der bosta, já deu, não gastou coisa à toa. Agora se não der, né? Então vamos pro que a gente vai precisar. Meus amores, a gente pegou farinha de trigo, farinha de trigo, ou então pode usar maisena. Detergente e tinta guache ou corante, que é o a minha é azul, gente, e a minha é vermelha, gente. Então vamos, né? Eu tenho a bacia aqui, eu vou usar essa daqui, gente. Eu vou usar essa aqui, eu vou usar essa daqui. Aqui tá um recipiente pra nós botar nosso slime. A gente vai adicionar farinha de trigo. Farinha de trigo, eu ia falar maisena. Quantas farinhas de trigo que você quiser, a gente vai deixar um pouco pra ficar mais mole, a gente bota mais. Quanto farinha de trigo você pegar, pronto, maior o slime vai ficar, entendeu? Tá bom, tá. Agora nós vamos botar o detergente. Não, é assim que eu tenho. A pessoa não sabe fazer slime, pergunta pra quem? A especialista, né? Gente, agora vai dar merda isso aqui. Olha isso, gente. Não, só pegar com a colher, não dá não. Pega no... Pode pegar com a colher. Caiu! Meu Deus, não caiu. Isso aqui vai dar merda. Falei, eu tô pegando demais. Eu não quis que ia dar merda, meu Deus, eu tô tudo sujo. Eu acho que não fica cor. Então, por isso que eu tô te dizendo. Primeiro o detergente, agora. Mas é bem pouquinho pra não ficar essa coisa. Deixa eu pegar essa colher, né? Deu certo. Gente, vou misturar. Qualquer... Ah, meu Deus! Qualquer coisa não vamos precisar de um pano, tá bom, querido? Depois que tá todo mundo sujo já. Meu Deus do céu. A gente vai mexer devagar. Gente, aí isso aqui é farinha de trigo. Não tá parecendo mais grande? Bora pegar um pouquinho d'água pra ver o que faz. Pegar um pouquinho. Eu botei muito! Deixa eu pegar umas coisas. Umas coisas. Ah, não. Umas coisas. Ah, não. Ela tá cantando, gente. Gente, quando ela voltar, eu vou fazer. Gente, eu tô achando. Eu achei aqui. Pega, eu tô achando muito que isso aqui vai dar bosta. Vou botar um pouquinho pra não ficar tão mole, tá vendo? Olha isso! Endureceu, gente. Isso aqui é bom. Nós botamos goma aqui. Mas olha isso. Vai ter que dar certo. Mas é tudo a mesma coisa. Tá verdade. Então não tem diferença. O teu ainda tem água. Acabou. Deixa eu... Olha ali como é mesmo. Peraí. Gente, voltamos, tá bom? Olha, eu vou botar mais. Eu vou botar mais água, porque já vou botar aqui. Gente, e eu não jurava que era. Eu sabia que era outra coisa. Porque era parecia maisena e coisa, não endureceu. Gente, aqui todo mundo já tá todo. Aí depois, se você quiser, nós faz com cola. O meu tá ficando uma corzinha. E é porque eu botei daquela hora. Gente, eu acho que eu vou botar tampinha pra não ficar com... Meu Deus, eu ia botar a luz botada vermelha. Gente, é muito bom fazer slime, né? Mas só nós precisamos de uma colher mesmo de ferro, porque essas aqui não estão ajudando. Meu Deus! Ainda bem que ainda tem. Gente, minha slime, vamos se dizer. Nossa, e o que, é que a gente vai fazer? Isso. Olha isso. Meu, virou uma slime doida. Olha isso. Doida não precisa de uma. Olha isso. Olha isso. Olha isso.
caindo. Parece que pega, não vira slime. Muito. Olha isso. Virou quase meio slime. Então vai mexendo pra ver se dá algum resultado. Gente! A dela deu e a minha não deu, poxa. Gente, tem uma pessoinha aqui passando, né? Que é a Sarinha. Olha, ela tá Sarinha. Deu pra ver do mesmo jeito. Onde que tá? Não é o meleco. Gente, mas é de brincar, não é de comer. Entendeu? Por isso que eu tava desconfiando. Não. Gente, ela tá doida. E tu não tá nem aparecendo no vídeo. Gente, a minha parece. Já vai, vocês vão ficar aqui assim de cima, entendeu? Porque tirei aqui o. Gente, esse slime tá muito maneiro, doido. Não sei como é que eu vou tirar isso daqui. Mais diversão. É candide. Olha isso. Ai, tá muito massa, nossa. A minha ainda não virou nada aqui. É só botar outra água. Tu já botou água? Gente, tá muito maneiro. Tá muito estranho a minha. Olha isso. O que foi faz? Nossa. Se meu pé tá pouco. Então a pessoinha aqui mais um bicho. Falsificado. Gente, ele tá saindo. Ó, Perfume é água. ele tá saindo. Deixa eu fazer o teu. Não, deixa que eu faço mesmo, gente. Olha meu pé Tito falsificado. Olha isso. Eu amei meu slime. Gente, o meu tá virando. Mas o teu não tá ficando. Eu não sei como é que tu vai botar pra ficar. Gente, alguém pega mais um pouco de água pra mim? Pra tu ficar. O teu ficar coisado. Ou tem muita tinta aqui, mano. Deixa eu pegar mais. Olha isso. Agora ficou bem líquido. Líquido gasoso. Como é? Gente, ela tá estudando aqui ciências, líquido, gasoso e sólido, menina. Ah, tá. Acho que eu nem falei na ordem, mas... Deixa eu botar a dona. A minha vai ter também cuidado. Ah, sua bosta! Gente, a tia dela passou aquela. Vocês não é doido. Então eu quero ver isso aí nessa hora. Eu não sorri pra nunca ver feio, né? Mas eu tenho vontade, muita vontade de sorrir. Olha, gente, olha. Ô, Brutus. Ela tá falando, não, deixa eu fazer pra você, não sei o que, olha. Pegando essa cara isso daqui. A minha não ficou. Você não tá aparecendo no vídeo. Nossa, gente, olha isso, olha. Ei, gente, Me dá essa colher aí pra eu mexer, por favor. Essa daqui não tá certo mais. eu sou muito. Nossa, é muito. É plástico, gente, plástico. Não vi plástico quando você tá fazendo. Nossa, o meu tá muito duro. Olha isso. Virou uma massinha, na verdade. Não, uma moeba não, massinha, assim. Porque ela, Gente, olha a cor que tá ficando slime. Porque ela não olha, porque ela estica um pouquinho.